Amém, glória a Deus. Todos alegres, todos felizes na presença do Senhor nessa noite, amém? A pastora falou que vocês estão meio quietos hoje, meio desanimadinhos, mas não desanima não, gente. Vamos ouvir a palavra, vamos adorar o Senhor juntos. Eu creio que Ele tem coisas maravilhosas nesta noite para revelar a todos vocês. Amém? E que, como Ele falou comigo, através dessa palavra, Ele impacte a vida de vocês também. Amém? Gostaria que vocês abrissem a palavra do Senhor em João, no capítulo 14, a partir do versículo 6. Amém? Diz assim a palavra do Senhor, no Evangelho de João, capítulo 14, versículo 6. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Se vocês me conheceram, conhecerão também o meu Pai. E desde agora, vocês o conhecem e têm visto. Filipe disse a Jesus: Senhor, mostra-nos o Pai, e isso nos basta. Jesus respondeu então: Há tanto tempo estou com vocês, Filipe, e você ainda não me conhece? Quem vê a mim, vê o Pai. Como é que você diz, mostra-nos o Pai? Você não crê que eu estou no Pai e o Pai está em mim? As palavras que eu digo a vocês não as digo por mim mesmo, mas o Pai que permanece em mim faz as suas obras. Creiam que eu estou no Pai e que o Pai está em mim. Creiam ao menos por causa das mesmas obras. Em verdade, lhes digo, que aquele que crê em mim fará também as obras que eu faço, e outras maiores fará, porque eu vou para junto do Pai. E tudo o que vocês me pedirem, em meu nome, isso farei, a fim de que o Pai seja glorificado no Filho. Se me pedirem alguma coisa, em meu nome, eu o farei. Amém? Eu vou prosseguir mais um pouco. Se vocês me amam, guardarão os meus mandamentos. E eu pedirei ao Pai, e Ele lhes dará outro Consolador, a fim de que esteja com vocês sempre. É o Espírito da verdade que o mundo não pode receber, porque não o vê nem o conhece, mas vocês, fala eu. Eu conheço, vocês conhecem, amém? E porque Ele habita com vocês e estará com vocês, não deixarei que fiquem órfãos, voltarei para junto de vocês. Amém, Senhor Deus. Pai amado, obrigado por esta oportunidade esta noite. Obrigado, Senhor, por esta mensagem abençoada e pela Tua palavra que é viva, verdadeira e eficaz. Que o Senhor venha tocar o coração dos Teus filhos, em nome de Jesus. Amém e amém. Eu confesso que quando eu recebi o tema paternidade responsável, eu fiquei meio assim, né? Poxa, eu não sou pai, né? O que eu vou pregar para essa galera, né? Porque querendo ou não pregar de paternidade é pregar uma coisa muito importante, né? Porque paternidade não é qualquer coisa, gente. Paternidade é família, paternidade é exemplo, paternidade é aquele que cria você, é aquele que cuida de você, é aquele que te sustenta. Então, a partir do momento que você não é pai, creio eu que você não consegue ter a verdadeira visão, a verdadeira amplitude daquilo que verdadeiramente significa a paternidade. Amém? Eu creio que um dia eu terei. Creio que um dia eu terei filhos, para a glória do Senhor. E Ele vai expandir aí a minha visão de paternidade. Mas enquanto isso, orando ao Senhor, eu me questionei: Pai, por onde começar? O que eu prego para essa galera? Eu falei: por que não começar pela visão de filiação? Por que não começar da visão do que os filhos têm para com os seus pais? Não sei se vocês se lembram ou se recordam de uma brincadeira chamada Siga o Mestre.
É uma brincadeira muito popular, né? Na minha época, acho que foi a última geração que o pessoal brincava na rua, brincava desse tipo de coisa. Mas é muito bacana. O Siga o Mestre basicamente se resume em você seguir aquele seu amiguinho que foi estipulado como mestre. E aquele que erra, sai da brincadeira. Então, Siga o Mestre é uma brincadeira muito popular, igual o Mestre Mandou, e outras brincadeiras de imitação, as crianças gostam muito. E eu entendo que as crianças gostam muito desse tipo de brincadeira porque o ser humano, ele aprende imitando outras pessoas. O ser humano, ele não aprende por si só. O conhecimento não vem assim, não cai na mente dele. Ele vai e aprende com as outras pessoas. Se o pai faz alguma coisa, o filho vai lá e copia. Então, essas brincadeiras são muito saudáveis porque você aprende a desenvolver a observação, você aprende a desenvolver o seguir alguém. Eu gostaria de usar as crianças aqui, se vocês puderem vir aqui, amém? Fazer uma pequena pergunta a essas crianças. E depois eu vou fazer para vocês também, podem ficar tranquilos. Gente, pesquisa ao vivo. Em uma palavra, o que o seu pai significa para você? Uma inspiração. Uma inspiração. Olha só, que responsabilidade. Em uma pergunta, em uma palavra, o que o seu pai significa para você? Amor. Amor. Muito bom. Muito obrigado, gente. Então, amor, e o seu foi, o dele foi? Inspiração. Inspiração. Temos amor, temos inspiração. Vamos lá. Gabi, você que é minha irmã, né, minha chegada, o que, que o seu pai significa para você? Cuidado? Amém. Pastora, que o pastor Leonel, em uma palavra, significava para você? Parceiro. Maravilha. É, a gente tem alguns exemplos aí, né? Inspiração, amor, cuidado, parceiro. É, em outras perguntas que eu fiz para treinando, né, essa pregação para outras pessoas, deram tipo herói. Né, o herói, isso, e o pai ele tem essa característica, né, de herói, de amor, de cuidado, ele é aquele que nós nos inspiramos, e por ele ser aquele que nós nos inspiramos, nós aprendemos uma coisa, que pesa muito mais o juízo de valor do filho a respeito do pai, as atitudes dele, do que aquilo que ele fala no dia a dia. Então, os seus filhos, eles não estão observando a teoria, eles estão observando a prática. Eles estão observando se você realmente cuida, se você realmente ama, se você realmente é uma inspiração, se você realmente é parceiro. Então, as suas atitudes importam. E os seus filhos, eles estão de olho em você para copiá-los e para ser iguais. Então, que responsabilidade. Uma paternidade responsável, para mim, é uma paternidade que se preocupa no exemplo que ela vai deixar para aqueles seus filhos, para os seus liderados, para as suas ovelhas. Porque paternidade não é só paternidade de sangue, né? Mas nós temos muitas pessoas que nós influenciamos no dia a dia. Então, estudando isso, eu me deparei com um filósofo que eu tinha estudado um pouquinho lá no tempo de faculdade, que se chamava René Girard. René Girard, ele tem uma teoria muito interessante, que é a teoria mimética do desejo. Para Girard, nenhuma pessoa é autêntica. Ninguém deseja alguma coisa por desejar. Tipo, opa, do nada eu desejo dinheiro. Do nada eu desejo um Porsche. Não. Você deseja dinheiro e você deseja um Porsche porque alguém te serviu de inspiração para que você desejasse o dinheiro, para que você desejasse o Porsche. Amém?
Então, ninguém é autêntico, ninguém cria. Já ouviram aquela famosa frase, nada se cria? Tudo se copia. Então, nós aprendemos por isso, por inspiração, por cópia. E a teoria mimética do desejo, ela fala que nós necessitamos de um modelo, de um mediador. Então, imagina que eu tenho um objeto de desejo. O objeto de desejo é essa bateria. Amém? E porque eu desejo muito essa bateria, e eu toco muito bem essa bateria, e eu domino essa bateria, e alguém se inspira em mim, ele vai passar a desejar também uma bateria, e também a tocar uma bateria, e também se desenvolver, e ele vai buscar inspiração em você. Amém? Então, essa teoria mimética é basicamente isso. Cara, ninguém é autêntico. Você aprende porque você tem um mediador, você tem um exemplo, você tem algo que aponta para aquilo. Então, as suas atitudes, além de ensinar, elas também despertam em outras pessoas o desejo. Amém? Então, Guga, o que isso tem a ver com o texto? Você já foi demais, já fez pesquisa, já falou de Girard, já falou de teoria mimética. Enfim, vocês nunca perceberam que realmente as pessoas que a gente mais admiramos são aquelas que a gente mais realmente quer parecer? Amém? E tudo isso se aplica à relação de paternidade. O pai é o principal relação aí de pai de sangue, né? Mas também de liderado, também de amigo, também de pessoas que estão ali no seu ciclo, né? O filho, ele desde sempre está observando, ele tem essa mania, tipo, quem nunca, que mocinha, que menininha nunca subiu no salto da mãe para dar uma andada, uma desfilada no meio do corredor da casa, né? Que filho nunca, sei lá, vestiu o cinto do pai, tentou usar a agenda do pai ali como ele usa, tentou fazer a barba com gilete, né, sem ter nada. Então, desde criança nós temos esses anseios, né? E quando a gente compreende a verdadeira natureza dessa teoria mimética, nós entendemos que nós temos uma grande responsabilidade. Amém? E Paulo, ele adverte a igreja que essa responsabilidade, ela vale tanto para os pais quanto para o âmbito aqui da igreja, o âmbito congregacional, e isso é uma coisa muito pesada, até uma responsabilidade muito forte para os pastores. Paulo diz lá em Timóteo, fiel é a palavra, se alguém deseja o episcopado, excelente obra almeja. É necessário, pois, que o bispo seja irrepreensível, esposo de uma só mulher, moderado, sensato, modesto, hospitaleiro, apto para ensinar, não dado ao vinho, nem violento, porém cordial, inimigo de conflitos, não avarento, que governe bem a própria casa, criando os filhos sob disciplina, com todo respeito. Pois, se alguém não sabe governar a própria casa, como cuidará da igreja de Deus? Então, a igreja de Deus, ela tem tudo a ver com isso também. Porque se você almeja o episcopado, ou se você almeja uma liderança, ou se você almeja fazer a diferença no mundo afora, seja um discipulado aqui, ó, lado a lado, algum amigo seu, é uma responsabilidade muito grande. Você tem uma vida na sua mão. Você tem uma responsabilidade de guiar alguém para o caminho correto, para o caminho do Senhor, e não deixar ele se desviar. Essa questão do modelo, do intermediador, do mediador, ela é boa em casos e mal em outros. Se você não toma posição e se você não influencia o seu filho da maneira correta, se você não dá um exemplo bom, ele vai aprender com os de fora. E ele pode, talvez você não seja o melhor pai do mundo, talvez você tenha falhas, talvez você seja agressivo, talvez você tenha vícios, talvez você ame mais o trabalho e viva mais no trabalho do que em casa, e isso é um exemplo negativo para o seu filho. Mas, ao mesmo tempo que é um exemplo negativo, ele pode conseguir um exemplo positivo em outra pessoa e passar a seguir mais outra pessoa do que você.
e ele vai seguir por um caminho melhor do que você. E isso significa que ele é melhor do que você? Não. Significa que ele achou um modelo mais correto para seguir. Mas da mesma maneira, alguém pode achar um modelo pior. Porque hoje em dia, neste mundo, milhares de pessoas estão se perdendo. Porque hoje em dia, neste mundo, as pessoas estão mais ansiosas, estão mais depressivas, estão incertas sobre o futuro, o que cursar. Porque falta aquilo que, infelizmente, é pior do que você. E pode levar você para o quê? Para o mundo da prostituição, para o mundo das drogas, para o mundo do vício. Então, é uma responsabilidade muito grande. Aquele que muito é dado, né? Muito também será cobrado. Então, o ponto de ligação é... Vamos lá, vamos voltar para o texto, que eu falei que ia voltar, não voltei. Aqui, nesta passagem do Evangelho de João, capítulo 14, se nós olharmos para o contexto, antes de Jesus proferir esta palavra, eu sou o caminho, a verdade e a vida, nós vemos que Jesus ele está no cenáculo, pós-ceia do Senhor, reunido com os seus discípulos e falando para eles. Eu vou ter que padecer. Eu vou ter que os deixar. E o que, que isso significa? Que naquele momento, os discípulos eles estavam angustiados. Eles estavam começando a se sentir órfãos. Como assim Jesus vai nos deixar? Aquele que me inspira, aquele que faz eu fazer o que eu faço, aquele que move a minha vida, hoje em dia eu sigo ele é meu exemplo, eu vou atrás dele, eu sou discípulo dele, se ele nos deixar, o que, que vai ser? Então os discípulos estavam angustiados. Tanto que no capítulo 14, Jesus começa dizendo que o coração de vocês não fique angustiados, porque ele sabe, ele está vendo que os discípulos estão tristes, de fato, e está despertando no coração deles um espírito de orfandade. E a orfandade é a coisa mais perigosa. Porque se você se sente órfão, se você se sente sem pai, se você se sente sem referência, você vai cair naquele problema que eu falei. Você vai começar a buscar referências. Na sociedade que nós vivemos, existem muitas. A rede social potencializa isso. A internet potencializa isso. Então, são muitas informações para a gente conciliar. São muitas pessoas vivendo uma realidade muito aquém da nossa. E a gente quer ser igual, e a gente não consegue ser igual. E nós entramos numa ansiedade, entramos numa depressão, numa falta de propósito. Nós nos sentimos órfãos na vida. Sem sentido, sem ter para onde ir. E isso vem desde o Éden, gente. Se vocês param para olhar, o homem vivia uma relação perfeita com o Senhor. Deus era o principal mediador, o principal exemplo, aquilo que movia o coração da humanidade, até chegar à serpente. Uma outra mediadora. E despertar no homem um interesse de ser igual a Deus, de ser livre. Poxa, se você comer, você vai ser igual a Deus, cara. Você vai ser livre, você vai ter entendimento. Deus, ele não quer que você tenha isso. Então, sai dessa. Então, a serpente vira um modelo para o homem a ponto de despertar nele, despertar ali na mulher, posteriormente em Adão, este desejo de ser mais do que aquilo que ele verdadeiramente fora criado para ser. E nós nunca conseguiremos sobreviver de fato fora da vontade de Deus e fora daquilo que o Senhor nos criou para ser. O peixe ele pode tentar ser livre de todas as maneiras, dentro do oceano, mas se ele falar, eu vou sair da água, meu filho, acaba. E a gente fora da presença de Deus é como um peixe fora d'água. Nós tínhamos a liberdade, nós poderíamos viver tudo o de bom e o de melhor ali naquele universo do mar aberto. Mas nós decidimos ser livres, ser rebeldes, fugir do centro daquilo que a gente foi criado. E agora nós estamos nos debatendo ali,
fora da água, condenados à morte, sem ar, enfim. É um exemplo. Então, os discípulos, eles estavam neste contexto, o exemplo de orfandade. E uma coisa que eu gostaria de dizer é que Jesus, ele é o mediador para o Pai. Então, se você quer se achegar ao Pai, se você, na sua vida, você não tem sentido o amor paterno de Deus porque você não teve um bom exemplo de paternidade, entenda, Jesus, ele é o mediador para o Pai. Amém? Ele diz, eu sou o caminho, eu sou a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Se vocês me conheceram, conhecerão também o meu Pai. Desde agora vocês os conhecem e o têm visto. Se nós entendêssemos bem esse pensamento de Girard, né, que não desejamos nada antes do que nos for apresentado por alguém, nós entendemos que nós nunca desejaremos de fato a Deus se nós não amarmos a Jesus Cristo. Se Jesus é o mediador, ele é aquele que veio, que nos salvou, que nos liga, religa ao Pai, como nós entenderemos o amor de Deus se nós não amamos Jesus Cristo da maneira que nós temos que amá-lo? Nós nunca, nunca conseguiremos entender. Ele veio ao mundo para ser esse mediador, o caminho. O caminho, quando eu digo, é aquele que aponta para o Pai. É aquele que nos reconecta com Ele, o caminho por qual nós devemos ir, nós devemos passar. Então Jesus, ele é o exemplo, Jesus é o modelo, é o mediador, aquele que vai apontar, aquele que vai despertar o desejo, aquele que vai avivar o seu coração. Se Jesus não for na sua vida, você nunca vai ter um coração apaixonado por Deus, pela sua palavra, por aquilo que é bom, por aquilo que é agradável. Não! É Jesus quem aponta o caminho. E ao mesmo tempo, ele é a verdade. Ele não aponta um caminho traiçoeiro, não. Um caminho que vai te levar para o mal, que vai te levar para a perdição, não. Jesus é a verdade. Então, se você quer realmente, de fato, saber qual é o seu propósito, para que eu fui feito, ei, olhe para as Escrituras, olhe para a palavra. Jesus é a palavra, ele é a verdade, ele é a vida, ele é aquele quem guia você. Amém? Então ele é o caminho verdadeiro, a verdade, ele não mente. Ele nos mostra o que é bom. E ao mesmo tempo, ele também é a vida. Quando nós entendemos o caminho, quando nós vemos de fato o Pai e aprendemos a obedecer o Pai através da verdade, nós encontramos a vida. A vida que nos salva, a vida que nos livra da morte, a vida plena, eterna, em abundância. Nós entendemos o nosso significado e nós não passamos mais a viver em busca de outros modelos, porque para a gente Cristo é suficiente. Amém? Então, um segundo ponto. Do mesmo tempo que Jesus é o nosso mediador e nós entendemos que ele é aquele que nos leva até o Pai, nos aponta para o Pai, que desperta o desejo do Pai, ele também é o reflexo do Pai. Se nós continuamos ali a passagem, quando Filipe questiona Jesus, Jesus responde como? Há tanto tempo estou com vocês, Filipe, e você ainda não me conhece? Quem vê a mim, vê o Pai. Como é que você diz, mostra-nos o Pai? Filipe disse a Jesus, Senhor, mostra-nos o Pai e isso basta. Você não crê que eu estou no Pai e o Pai está em mim? As palavras que eu digo a vocês, não as digo por mim mesmo, mas o Pai que permanece em mim faz as suas obras. Amém? Então, se você não conhece o amor de Deus, você vai conhecê-lo através de Jesus Cristo. Se você não conhece quem é Deus, você vai aprender através de Jesus Cristo, é olhando para Ele, através das atitudes dEle. Como é o coração do Pai? O Pai é amor? O Pai é perdoador? Como é o Pai? Olhe para Jesus. Jesus é a imagem do Pai.
Jesus, a palavra diz, ele é manso e humilde de coração. Então, o seu Deus, o seu Pai, ele também é. Amém? Porque lembre-se que Jesus, ele é Deus. Ele é Deus na pessoa do Filho. Então, um está interligado no outro. O Filho nunca vai fazer. Ele nunca vai viver uma obra diferente da do Pai. Jesus, ele entende perfeitamente quem ele é homem, mas ele é Deus, ele é Filho, e ele veio para nos dar um exemplo. Então, ao mesmo tempo que Jesus é o exemplo de Filho, ele também é o exemplo de Pai. Jesus, ele é o exemplo último, é o exemplo máximo, é o exemplo de excelência para a nossa vida. Tudo que você quiser aprender, a boa conduta, o caminho do Pai, você olha para Jesus, ele é o reflexo. Amém? E por que eu escolhi até João para pregar? Isso tem muito a ver, porque João, ele é o evangelho do Filho de Deus. João é o evangelho que mais mostra a relação entre Deus Pai e Deus Filho, Jesus como a pessoa do Filho. Os outros evangelhos dizem, mas João é o que mais enfatiza que Cristo é o Filho de Deus. E ao mesmo tempo que é o evangelho que mais enfatiza, ele também mais enfatiza que Cristo é Deus. Se você olha para o início de João, João capítulo 1, versículo 1, você vai ver: no princípio era o verbo estava com Deus, o verbo era Deus, ele estava no princípio com Deus, todas as coisas foram feitas por ele, e sem ele nada do que foi feito se fez. Então Jesus, ele é Deus, e o evangelho de João, ele está aí para isso, gente. Se você quer saber quem é Jesus Cristo como Filho, se você quer saber quem é Deus como Pai, você olha para o evangelho de João. E ao mesmo tempo que o evangelho de João nos aponta lá no capítulo 1 e vai desenvolvendo isso ao longo do evangelho, ele também é o evangelho que mais vezes intensifica através da palavra eu sou a divindade de Cristo. Se todos conhecem a Bíblia, nós sabemos que o único ser que se denomina como eu sou é Yahvé, é o Deus em pessoa, ele é o que ele é. E isso, para o povo judeu, alguém falar eu sou, isso é uma blasfêmia. Esse cara tem que ser apedrejado. Como ele se equipara a Deus? E no evangelho de João, Jesus diversas vezes enfatiza eu sou. Eu sou o pão da vida, eu sou a luz do mundo, eu sou a porta das ovelhas, eu sou o bom pastor, eu sou a ressurreição e a vida, eu sou o caminho, a verdade e a vida, e eu sou a videira verdadeira. Amém? Então Jesus, ele é o verdadeiro reflexo de Deus. Ei, você quer aprender sobre paternidade responsável? Você quer aprender a ser um exemplo, a ser um modelo, a fazer a diferença no mundo, a pregar o evangelho de fato como ele é? Olhe para Jesus, amém? Aprenda com Jesus. A palavra diz em Mateus 11, 28, venham a mim os cansados e os sobrecarregados. E o que eu entendo com isso? Você que está sem perspectiva, você que está se sentindo órfão, ei, você que não tem modelo, você que não tem pai, você que está angustiado, com ansiedade, venham a mim! E eu os aliviarei. Tomem sobre vocês o meu jugo e aprendam de mim, porque sou manso e humilde de coração. E vocês acharão descanso para a sua alma, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Então, aprender de Jesus, gente, não é um sacrifício. O caminho pode não ser fácil, isso é verdade. Jesus, ele nunca nos livra da adversidade. Ele nunca fala que nós não vamos passar, pelo contrário, ele fala que nós levaremos a cruz como ele levou. Então, ele aponta que nós sofreremos sim, mas sofreremos com a certeza da vitória. Amém? No meio do caminho, nós teremos paz, nós teremos descanso.
É uma coisa engraçada, né? Ao mesmo tempo que você sofre, ao mesmo tempo que você batalha, é como se você não estivesse carregando nenhum peso, é como se o seu jugo fosse suave, é como que o seu fardo fosse leve. Então, se você é cristão, por tantas dificuldades que você tem enfrentado, você não se declarar uma pessoa feliz, nós temos um problema aí. Amém? Então, Jesus, ele é o mediador, é o Pai, ele é o reflexo do Pai. E o terceiro ponto é que a missão do cristão é refletir a Cristo. Amém? Eu vou continuar aqui a nossa passagem de João, do versículo 11 ao 14. Creiam que eu estou no Pai e que o Pai está em mim. Creiam ao menos por causa das mesmas obras. Em verdade lhes digo que aquele que crê em mim fará também as obras que eu faço. E outras maiores fará, porque eu vou para junto do Pai, e tudo o que vocês pedirem em meu nome, isso farei, a fim de que o Pai seja glorificado no Filho. Se me pedirem alguma coisa, eu os farei. Então, se nós entendemos que Jesus é Deus pelas obras que ele pratica, que Jesus é Filho pelas obras que ele pratica, ao mesmo tempo, nós entendemos também que nós só somos de fato cristãos se nós praticamos as mesmas obras de Cristo. Jesus, ele afirma para os discípulos: ei, vocês não entendem que eu estou no Pai e o Pai está em mim? Vocês não entendem? É só vocês olharem para as minhas obras. As obras que eu faço são as mesmas de Deus. Então, se você é cristão e você não pratica as obras de Cristo, então há uma grande incoerência. Se você não vive uma vida de santidade, uma vida de humildade, de piedade, uma vida de amor, uma vida que se preocupa com o próximo, em pregar a palavra para o que está ao seu lado, ei! Então você não pode se declarar cristão, cara. Porque a árvore é conhecida pelos frutos. Amém? Você é cristão com base nas obras que você pratica. Se Jesus, ele pratica as mesmas obras do Pai, por conta disso nós reconhecemos que ele é Filho de Deus. Quando nós praticamos as mesmas obras de Jesus, lembra da teoria mimética, Jesus o mediador? Quando nós temos Jesus como modelo, quando nós praticamos as mesmas obras de Jesus, nós passamos a desejar o que Jesus deseja. E porque nós desejamos o que Jesus deseja, ele não hesita em afirmar o seguinte: tudo o que vocês pedirem em meu nome, isso farei, a fim de que o Pai seja glorificado no Filho. Se me pedirem alguma coisa em meu nome, eu farei. Então, essa promessa aqui, essa verdade, não é para quem não é parecido com Jesus, não. Não é para quem é cristão por falácia, que fala que é cristão, mas não pratica as obras de Cristo. Essa promessa de que Jesus está pronto a ouvir a sua oração é para aqueles que seguem os seus passos. É para aqueles que desejam o que ele deseja. Então, às vezes, a sua oração não sai do teto porque você não está seguindo os passos de Jesus. Então, às vezes, a sua oração não é eficaz porque você não deseja o que Jesus deseja. O que é mais vantajoso para o Senhor? A prosperidade por prosperidade, por dinheiro, ou a prosperidade para você abençoar outra pessoa? Se você desejar ser próspero para abençoar as outras pessoas, para abençoar a obra de Deus, ele não vai negar a sua oração. Ele vai prosperar. Agora, se o seu desejo é por ganância, se o seu desejo não tem nada a ver com Cristo, a sua oração também não tem nada a ver para ele. Ó, ele vai ouvir, vai passar por um ouvido e sair pelo outro. Amém? Então, para a gente ajudar alguém a seguir Jesus, é preciso tanto imitar Jesus, como resistir à tentação de ser autêntico. Não há espaço para originalidade. Como o próprio Cristo disse: basta ao discípulo ser como seu mestre. Então, o cristão que quer inventar moda, o cristão que quer ser diferente,
o cristão que foge daquilo que Jesus ensina, gente, isso aí não é cristianismo. Isso aí não é cristianismo. Hoje nós olhamos para Cristo e nós não queremos mais ser salvos, né? Muita gente olha para Cristo e não quer mais ser salvo. É, de si mesmo, vamos dizer assim, né? Nossa, porque um verdadeiro cristão, ele sabe que ele é pecador, ele todos os dias ele se ajoelha e fala: Senhor, eu quero ser melhor, salva-me de mim mesmo, perdoa os meus pecados, lava-me com o teu sangue. Mas hoje, em muitos lugares, nós não vemos isso sendo pregado. Nós não queremos mais um Jesus que nos salve. Nós queremos um Jesus que fortaleça o nosso eu, que fortaleça os nossos desejos, que abençoe aquilo que nós queremos. Isso não é cristianismo, gente. É chegada a hora da gente quebrar esse ciclo. De a gente declarar: basta ao discípulo ser como seu mestre. Amém? Então, eu pulo agora para o último ponto da mensagem. Amém? Jesus, ele também não nos deixa órfãos. Órfãos no sentido de, como eu disse, que talvez os nossos pais falhem, não sejam o modelo que nós precisamos. É, talvez o nosso pastor fale. Talvez o nosso líder fale. Jesus, ele não falha. E aquele sentimento que talvez você esteja tendo no seu coração de falta de propósito, de falta de amor, de falta de sentido, uma pessoa ansiosa. Aquele sentimento de orfandade, né? Eu não tenho um propósito, eu não tenho um modelo. Jesus, ele veio para quebrar. Lembra lá do Éden? Lembra lá do Éden? Onde foi quebrado esse vínculo e nós viramos órfãos? Por escolha, não foi Deus que nos deixou órfãos. Deus, ao longo da história, nunca nos abandonou. Ele nos guiou através dos profetas, através das suas leis, através dos homens e mulheres de Deus, através dos milagres, das sombras do Messias, né, que viria no Antigo Testamento. Muito Deus fez para estar conosco, para ser o nosso pai, para não nos deixar órfãos. Mas mesmo assim, nós ainda não havíamos sido religados. Nós não tínhamos mais esse relacionamento direto com Deus. E Jesus, ele veio para solucionar isso. Amém? Nós não somos mais órfãos. Esse sentimento que você tem não existe mais. Se vocês me amam, guardarão os meus mandamentos. E eu pedirei ao Pai, ele lhes dará outro consolador. Outro, a palavra em grego diz outro do mesmo tipo. Não é outro diferente, é outro Deus. É outro Senhor, é outro modelo perfeito. Ele vos dará outro consolador. A fim de que esteja com vocês para sempre. É o Espírito da verdade que o mundo não pode receber, porque não o vê e nem o conhece. Mas vocês o conhecem, porque ele habita com vocês e estará em vocês. Eu não deixarei que fiquem órfãos. Pelo contrário, voltarei para junto de vocês. Amém? E quando Jesus diz que ele manda o Consolador, e que o Consolador já habita com vocês, ei, sabe naquele momento que você está passando pela dificuldade, ou que talvez você está tomando uma atitude incorreta, e aquela voz assim do seu lado, aquele sentimento no coração fala: filho, isso está errado. É porque o Espírito Santo, ele já habita conosco. Mas Jesus, ele prometeu algo além disso. Ele já habita com vocês, mas ele estará em vocês. Então vocês nunca mais serão órfãos, porque vocês têm o Espírito de Deus vivendo em vocês. Ei, então, quando vocês estiverem tristes, quando vocês estiverem cabisbaixos, fracos, lembrem: o Espírito de Deus está comigo. Se ajoelhe, ore, clame, e Ele ouvirá a oração de vocês. Amém? O Espírito Santo é o nosso atestado de filiação. Jesus, ele veio, ele nos comprou, ele nos tornou filho, ele nos tirou da orfandade. O Espírito é quem nos atesta isso. A palavra diz em Romanos 8, porque todos que são
guiados pelo Espírito de Deus, são filhos de Deus, porque vocês não receberam o espírito de escravidão para viverem outra vez atemorizados, mas receberam o espírito de adoção. Por meio dele clamamos Abba, Pai. O próprio Espírito confirma, o Espírito Santo confirma ao meu espírito, amém? Que somos filhos de Deus. E se somos filhos de Deus, somos também herdeiros de Deus. E co-herdeiros com Cristo. Se com Ele sofremos, para que também com Ele sejamos glorificados. E ainda mais, ele fala em Romanos, Paulo, e ele também afirma isso em Gálatas, dizendo praticamente a mesma coisa para um povo diferente, porque todo mundo está órfão, gente. É Romanos, é Gálatas, são aqui os paulistas, é o mundo inteiro. Então nós precisamos pregar essa verdade, essa mensagem. Amém? E ele reafirma, mas quando chegou a plenitude do tempo, Deus enviou o seu filho, nascido de mulher, nascido sob a lei, para resgatar os que estavam sob a lei, a fim de que recebêssemos o espírito de adoção de filhos. E porque vocês são filhos, Deus enviou o Espírito. Lembra, o Espírito testifica de seu Filho ao nosso coração. E esse Espírito clama, Abba, Pai. Assim você já não é mais escravo, porém filho. E sendo filho, é herdeiro de Deus. Amém? Então que vocês entendam isso. Se falta exemplo, se falta um mediador, se falta alguma coisa que te inspire, que te mova a viver um sobrenatural. Ei, o Espírito Santo de Deus, ele testifica que você tem alguém que te guarda, você tem um modelo, você é filho. E quando a palavra diz na plenitude dos tempos, a palavra não se engana. Porque se você para pesquisar o sentido de orfandade no Império Romano, você vê que é muito mais profundo. Para a gente, hoje em dia, ser órfão pode ser uma coisa até negativa, né? Porque um dia você passou por abandono. E talvez você não se sinta amado como um filho de sangue. Mas no Império Romano, naquela época, existia um ritual chamado Dias Lústricos, que era um período de purificação da mãe e da criança, e esse ritual ele durava em torno de 9 dias. E após o 9º dia, a mãe levava o filho para o pai, colocava o filho no chão, na frente do pai, e o pai ele tinha o direito legal de aceitar aquele filho ou de rejeitá-lo. Então, o pai poderia rejeitar um filho de sangue. Mas quando um pai, naquela época, decidia adotar um filho, ele jamais poderia negá-lo. Porque a lei romana dizia, se você adotou, você escolheu adotar. Você não precisava adotar, mas você escolheu ele, então você não pode mais lançá-lo fora. Você não pode mais rejeitá-lo. Então é o que a palavra está dizendo, o que Paulo está dizendo, ei, vocês não são mais órfãos. Jesus adotou vocês, o Pai adotou vocês, e Ele não vai mais rejeitá-los. Quem crê em Cristo tem a certeza da filiação, tem o Espírito Santo. Então nunca duvide que você é filho. Jesus, por um momento, na cruz, foi abandonado pelo Pai, quando Ele carregou sobre nós os pecados. Mas a partir do momento que nós aceitamos a Cristo, que nós decidimos a viver para Cristo, Deus nunca nos renegou como filho. Amém? Tenho essa certeza, a palavra diz, todo aquele que o Pai me dá e se virá a mim, e o que vem a mim, de modo nenhum, sabe o que é nenhum? Não importa as circunstâncias, não importa o que você faça, a graça de Deus está sobre você, se você é filho, você age como filho, e eu não te lançarei fora, então de modo nenhum te lançarei fora. Porque eu desci do céu não para fazer a minha vontade,
a minha própria vontade, mas a vontade daquele que me enviou. E a vontade de quem me enviou é esta, que eu não perca nenhum de todos os que ele me deu. Pelo contrário, eu os ressuscitarei no último dia. Fiquem de pé. Amém? Eu gostaria de orar com vocês. Gostaria de perguntar alguma coisa para vocês também. Lembrem, o Pai ele nunca nos deixou alheios, gente. Ele sempre esteve conosco. Jesus, ele nos comprou, o Espírito Santo nos testifica como filhos. E a partir do momento que nós aceitamos a Jesus, que nós vivemos para Jesus, é como se Cristo fosse o nosso sobrenome. Então, não sou mais o Gustavo Andrade Silva, agora eu sou o Gustavo Cristo Andrade Silva. A pastora Renata é a pastora Renata Cristo Leonel. Ela faz parte da família de Cristo, ela é filha, ela não é jogada fora. Nós cristãos somos tidos como pequeno Cristo. E isso, a princípio, foi um apelido pejorativo para os cristãos. Era o povo lá daquela época que falava, ele é discípulo de Jesus, é um pequeno Cristo. Para o mundo, ser um pequeno Cristo é uma vergonha. Não faz diferença. Mas para a gente é uma honra. Então que vocês nunca se sintam órfãos. Fechem os seus olhos, amém? Gostaria de fazer umas perguntas. O que você tem almejado em sua vida? Quem são as pessoas que têm mediado as suas escolhas? Quem são os seus principais exemplos hoje em dia? São seus pastores? É a palavra de Deus? É Jesus Cristo? Ou talvez é um amigo? Ou talvez é alguém, uma figura influente na internet? O que que isso tem causado no seu coração? Isso tem te levado para perto de Deus? Reflita sobre isso. Você tem sido reflexo de Jesus e inspiração para os que estão à sua volta? Ou você tem sido influenciado pelo meio? Você tem sido responsável com aqueles a quem Deus o tem confiado? Se você entende que tem perdido em meio a tantos, que se tem perdido em meio a tantos caminhos, em meio a tantas influências, se você não tem conseguido entender ou sentir o amor do Pai em sua vida, Jesus, ele está te fazendo um convite nesta noite. Venham a mim, se vocês estão cansados, se vocês estão sobrecarregados, se vocês estão se sentindo órfãos, se vocês não veem mais sentido, se vocês nunca experimentaram o amor do Pai, se vocês não sabem de fato o que é a alegria de ter Jesus no coração, aí venham a mim. Tomem sobre vocês o meu jugo, aprendam de mim, se você não sabe, vem a mim que eu te ensino. Vem a mim que eu testifico para o seu coração. Amém? Aprendam de mim, porque eu sou manso e humilde de coração. E vocês acharão descanso para a sua alma, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Amém? Pai, eu entro em tua presença, em oração, nessa noite. E eu oro, Pai, que esta mensagem entre profundamente no coração destas pessoas e eles possam se sentir filhos amados. Que todo sentimento de vazio, todo sentimento de abandono, todo sentimento de que ele é um alheio nesta vida, que neste momento entre sobre o coração deles, sobre as juntas, sobre a medula, a certeza de que eles são filhos, que o Espírito Santo entre na vida deles. Em nome de Jesus. E que eles possam ser reflexos de Jesus, reflexos do Pai, pais responsáveis. Que essa paternidade responsável a qual nós temos pregado semana após semana venha a criar raiz no coração de quem é pai, de quem é líder, de quem é exemplo, de quem é chefe.
e que todos possam ver Cristo, possam ver o Pai, possam encontrar em vocês um exemplo para a vida eterna. Alguém que aponte para Jesus e para o caminho certo. Amém? Então que essa palavra fique no coração de vocês. E se alguém aqui nesta noite, que está afastado ou talvez nunca tenha aceitado, entregado a vida a Jesus Cristo e falado, eu quero ser filho, eu estou cansado das tribulações mundo afora, eu estou cansado da ansiedade, eu estou cansado de não ter um rumo. Se alguém que está afastado ou que deseja pela primeira vez se entregar a Cristo e falar, eu quero um pai, eu quero ser filho, pode levantar a sua mão. Amém? Não tenha medo. Jesus, ele é muito bom. Como a nossa pastora Renata diversas vezes repete aqui. Para que nós insistamos ou enfiamos Jesus goela abaixo de alguém. Mas, alguém? Caso contrário, se todos estão crentes, que vocês se sintam filhos. E que vocês levem esta mensagem para os próximos e sejam exemplos de responsabilidade na vida de todos. Amém? Em nome de Jesus.